E aí, sertanejados, já chega metendo like no vídeo, se inscreva no canal se não for inscrito ainda, que é muito importante para nós. E a resenha continua na fazenda e tá bem animada, viu, gente? Muita brincadeira e moda e churrascão, vejam aí. Precisa ter dinheiro? Não, pra quê? Só essa daqui, ó. Aqui, vem cá. Basta ter amigo rico. É tempo de família. Ô, grita, te abrigar. Abraça, não gostar. Ela é doido, é doente. Eita, treino, daqui pra frente. É só pra trás. Alô, Brava! É sandália do Fernandinho. Eita, nós! É grande rei, meu irmão!